Fala galera do Brilho, como é que vocês estão? Tudo bem? No vídeo de hoje eu vou te mostrar como está o pneu do Vectra que foi vitrificado. Já imaginou um pretinho que pode durar quase para sempre? Fazem 45 dias que nós aplicamos o produto nesse pneu. Rodei 2 mil quilômetros com o carro desde então e a condição que ele se encontra é essa aqui. O pneu pretinho está maravilhoso, ainda está muito presente e nós vamos colocar ele à prova. Vamos lavar de maneira agressiva, vamos esfregar e vamos ver como se comporta. E você vai ver também no vídeo de hoje, ao longo do período, como é que ficou esse pneu pretinho. E outra coisa que vai ter no vídeo de hoje, eu vou aplicar no pneu traseiro e vou te mostrar quanto gasta exatamente de produto para ver se vale a pena você fazer no seu carro ou até mesmo você vender esse serviço. Eu sou Tarcísio Vaglieri, especialista em vitrificação de pneu para durar o pretinho para sempre. E tá começando mais um vídeo que vai brilhar. Primeira coisa que eu quero mostrar para vocês, eu quero que vocês lembrem como é que foi a aplicação desse pneu pretinho. Não é um pneu pretinho, o produto na verdade é o V-Energy, que é um vitrificador de motores e ele tem muita afinidade com borracha, então ele funcionou bem no pneu. Aplicamos no Vectra, ele participou do tempo de cura aqui no estúdio de mais de 48 horas, então ele ficou quietinho por 48 horas e depois eu comecei a rodar com o carro. Rodei bastante. Acompanha aí, vai, como é que ficou ao longo dos dias o vitrificador no pneu. Fiz alguns vídeos, quero mostrar para vocês. Vamos lá, galera do Brilho. Esse é o nosso controle da vitrificação do pneu. Fazem 3 dias que eu apliquei e está desse jeito. Estamos rodando normalmente. Vamos acompanhar. 5 dias após a vitrificação, o carro vai receber a primeira lavagem. Vamos fazer um teste de hidrorrepelência. Vamos ver o que acontece com a água, como que ela se comporta no vitrificador. Tá aí, ó. No pneu também tem repelência, então por enquanto isso não está sendo um grande diferencial, mas tem hidrorrepelência, ó. Vamos ver depois da lavagem como é que ele vai se comportar. Você consegue ver que está bem presente aí o vitrificador. Vamos lá, galera, acompanhando o pneu vitrificado. Esse é o resultado após a primeira lavagem. Fazem 6 dias que fizemos a vitrificação. 6 dias após e uma lavagem realizada apenas. Seguinte, galera, 10 dias depois da vitrificação do pneu, tomamos chuva hoje, ó, e assim está o pneu vitrificado, ó, a gente consegue perceber uma boa diferença ainda, talvez pela sujeira ele perdeu um pouquinho do brilho, né, você vê a sujeira na roda, vamos acompanhando, 10 dias já, hein. Vamos lá, galera do Brilho, update aqui sobre a vitrificação do pneu. Fazem 15 dias que nós vitrificamos aí o pneu do Vectra. Ele ainda não foi limpo, tá? O carro está sujo, assim como o pneu. Ainda recebeu aí nenhuma lavagem. Teve só uma lavagemzinha simples, mas não usamos nem produto químico. Agora o próximo passo é fazer uma lavagem mais agressiva e ver como que se comporta. Por enquanto, tá bem presente. O pretinho tá bem legal. Galera do Brilho, estamos aqui no Estúdio Beneto. Vamos fazer a segunda lavagem no Vectra. O pneu está sujo. Fazem 23 dias que nós aplicamos o vitrificador de pneu. Eu quero fazer um teste agora assim, ó. O teste vai ser jogando água diretamente, sem produto nenhum. Vamos ver como é que se comporta aqui. Bom, a gente percebe que onde tem o vitrificador, a água foi repelida com mais facilidade. É difícil ver se limpou. Eu tenho que deixar ele secar, mas o que eu percebo é que limpou, aparentemente limpou bem. Agora nós vamos fazer, vamos secar e vamos ver como é que ele fica. Bom, depois de seco, podemos perceber aí nitidamente que ele está bem presente. Está bem presente mesmo, ó. É, a sensação que eu tenho olhando agora é como se tivesse acabado de aplicá-lo. Talvez ele perdeu um pouquinho de brilho, mas está com um aspecto bem legal. Vou apagar a luz agora para você ver sem luz. Com a luz de fundo ali, ó. Agora na luz natural. Olha aí, tá bem bonito, hein? 23 dias após. Agora, pessoal, eu vou limpar com o Stronder. Eu vou pulverizar o Stronder diretamente no pneu. Onde tem e aonde não tem.
e vou esfregar com a nossa famosa escova de banho. Ó, lá vamos nós, esfregando normal, a fim de limpar aí o pneu. Stronder e esfregação. E vamos mandar água. Esse é o teste verdadeiro do vitrificador de pneu. Vamos lá? Limpeza com o Stronder simplesmente não fez nenhuma agressão ao vitrificador. Ele tá do mesmo jeito. Ó, para confirmar, hein? Para confirmar, bem aqui no meio, da onde tem a divisão. Esfrega. Água. Simplesmente não aconteceu nada. Nada. Tá aí o vitrificador. Perfeito. E olha a aparência do pneu. Uma aparência original. Muito bonita. Aparência muito legal. Ó, você viu aí que o último vídeo foi com 23 dias de pneu vitrificado, certo? Agora fazem 45 dias. Foram mais de 2 mil quilômetros rodados. E nós vamos fazer uma limpeza bruta. Quero fazer uma limpeza bruta nesse pneu. Eu vou usar aqui o aditivado, que é um limpador ácido. Vou jogar no pneu todo, certo? Aditivado, limpador ácido, que é muito comum de se usar para limpar pneu, roda, caixa de roda, essas coisas. Vou deixar ele agir aí um pouquinho. E vou também usar depois um alcalino por cima. Ó, produto alcalino por cima do ácido, para fazer aquela reação muito doida, a reação da limpeza. E vou esfregar com a nossa querida escova de banho. Ó, escova de banho. Eu já mostrei para vocês que a gente já tinha feito isso mais outras duas vezes. Eu fiz até uma live esses dias no YouTube aí, mostrando. Fiz no Instagram também, a galera ficou surpresa. Usei vários produtos aqui para testar a resistência, né, do vitrificador no pneu. E agora vamos testar depois de 45 dias com essa limpeza, uma limpeza bem firme. Eu vou enxaguar agora e depois eu vou secar para mostrar para vocês como é que ele está. Olha só que legal, galera, 45 dias após, essa foi a terceira lavagem, usamos produtos agressivos, que limpam muito, você percebe que aqui o pneu está bem limpinho, e aonde tem o vitrificador, olha como a aparência dele está bonita. Claro que bem na borda, ó, bem na borda onde raspa no chão, você percebe que ele saiu, tá? Nessa região também me parece que saiu, e eu acho que pode ser uma encostada na guia, que alguém dirigindo meu carro encostou, claro que não fui eu, já pensou? Brincadeira, claro que fui eu. Devo ter raspado numa guia, porque esse pneu é bem balãozão, né? Aqui tá com um cara que raspou numa guia. Agora, no resto, olha como tá bonito, 45 dias após, e eu acho que ele nem começou a perder o seu efeito. Eu acredito que ele nem começou a perder a sua propriedade. É, nós percebemos que não tem tanta hidrorrepelência, então é bom deixar bem claro para você que você não vai perceber uma hidrorrepelência tão grande. Outra coisa, quando ele vai sujando, ele suja normal, igual o pneu sem vitrificador. Então ele vai ficar com uma aparência suja, normal, ele não vai evitar a sujeira. Mas sempre que lavar, ó, imagina que legal você lavar o carro e não precisar se preocupar com o pneu, que ele está sempre 0,0. É uma ideia legal, né? Agora eu quero te mostrar como fazer para preparar o seu pneu para fazer a aplicação, e também quero te mostrar na balança de precisão quanto produto será gasto para aplicar no pneu inteiro, para que a gente possa fazer a conta e ver se vale a pena ou não fazer isso aqui no seu carro, certo? Então vem comigo. Se você quer preparar o seu pneu para receber a vitrificação, é importante que ele esteja muito, muito, muito limpo, muito limpo. Para isso eu estou usando aqui primeiro o aditivado, que é um limpador ácido, vou esfregar no ácido, eu quero limpar o máximo possível. O limpador ácido,
ele vai remover fuligem de freio, ele vai remover sujeiras de origem mineral da terra, né, os resíduos do filtro do disco de freio, pastilha, filtro de freio, tá doido, né? Então o ácido vai fazer isso aqui. O alcalino tira gordura. E quando a gente usa um alcalino por cima do ácido, a gente faz uma reação química muito louca aí, que favorece a descontaminação da superfície. Então eu vou usar o alcalino por cima e vou esfregar de novo. Esfregue muito bem, tá? Se o pneu estiver mais velho, faz esse processo umas duas, três vezes. Eu quero que você garanta que não tem nem sujeira e nem pretinhos antigos na superfície do pneu. Porque senão o seu vitrificador não vai ter ancoragem, não vai ter durabilidade. E aí você não vai ficar feliz, você vai ficar triste. Nós não queremos ninguém triste. A galera do brilho não fica triste jamais. Aproveita, uma outra coisa importante para fazer é se inscrever no canal. Isso é importante, porque quando você se inscreve no canal, isso é muito legal. E aí a gente fica feliz. Se inscreva no canal. Ácido e alcalino, esfreguei os dois. Aí nós vamos enxaguar. Agora eu vou lavar o carro também, porque não dá para fazer isso com o carro sujo. Vou lavar o carro e na volta nós vamos aplicar o produto e vamos conferir exatamente quanto gasta em produto e em dinheiro. Fechou? O carro está lavado, apto para receber aqui o vitrificador de pneus. Importante, faz isso no final do dia, quando o carro já foi dormir, descansar, porque ele precisa de um tempo de cura. Pelo menos 24 horas sem usar o carro é o ideal, porque o pneu ele está sempre em constante movimento aqui e muita sujeira. Então é ideal 24 horas para você rodar com o carro. Depois da limpeza, o que nós vamos usar? Revelador de hologramas, que é o produto que vai preparar, de fato, a superfície para receber o pretinho. Pretinho não, né? O V-Energy. Por que o revelador de hologramas é interessante? Porque ele tem limpadores e ele é base de álcool isopropílico. Ele limpa bem, ó, ainda tinha sujeira, ó. Ele limpa e ele evapora, sem deixar vestígio. Então, o ideal é você fazer essa boa limpeza antes de aplicar o V-Energy com o revelador de hologramas, ó. Só pega leve na força aqui, na sua energia, você pode acabar quebrando o borrifador. Não faça isso como eu, quebrando o borrifador. Ou então foi o Ronaldo que deixou esse aqui sabotado. Sabia que ia fazer o vídeo, ele falou, não, vou deixar o borrifador sabotado. Mas ó, limpa então com o revelador, capricha nessa limpeza final, porque é importante. Você vai aplicar um produto aqui que tem potencial para durar muito. Então não vale a pena fazer isso se o pneu não estiver bem preparado, ó. Então tá feito. Limpeza com Revelax, revelador de hologramas. E agora, com ele bem sequinho, nós vamos aplicar o V-Energy. Mas antes de aplicar, eu quero mostrar para você, ó, quanto nós vamos gastar de V-Energy. Para isso eu tenho essa balança de precisão e eu tenho uma embalagem de V-Energy que já está aberta, né? Eu já usei outras vezes. Vamos ver quanto tem de produto aqui, ó, quanto pesa. Temos aí 70,41 gramas, é isso? 70,41 gramas. Anote esse número aí na sua tela. E agora vamos aplicar o V-Energy. Algumas gotas aqui no aplicador. Não vou colocar muito porque eu quero usar na medida, né? Eu quero usar a quantidade suficiente, não mais do que isso. Então se for acabando aqui da minha espuminha, eu vou pondo mais, mas eu não quero usar mais do que deve para não comprometer o nosso teste aí.
Então, ó, é muito fácil de aplicar no pneu, desliza bem. O legal é que ele penetra bem legal assim nas letrinhas, nos desenhos do pneu. Faça uma aplicação bem uniforme. Tá, ó, tô colocando a terceira vez aqui no aplicador. Eu acho que vai ter pneu que vai consumir um pouco mais, pelo formato, pelo tamanho, pela largura, né? Mas já vai ser uma boa referência. Procure deixar a camada bem uniforme, para não deixar rastros, não deixar falhas, não deixar nenhum pedacinho feio. Você quer deixar isso aqui bonito. Capricha nos cantinhos, ó. Esse vitrificador não foi desenvolvido para pneu, mas ele tem uma boa ancoragem na borracha. Então ele funciona no pneu. E outra, hoje nós temos aí soluções para vitrificar o carro inteiro. Por que que o pneu não poderia ser vitrificado, não é mesmo? Por que que o pneu não poderia ser vitrificado? Eu tinha um peso total com embalagem de 70,41 gramas. Agora, eu apliquei no pneu inteiro, tá todo aplicadinho. E vamos pesar de novo quantos gramas de produto eu gastei. 68,94, eu gastei 1,2 gramas de produto. Considerando que ele tem 50 ml, vamos dizer que, putz, o ml para o grama está quase pau a pau ali nesse produto, não sabemos a densidade exata dele. A gente pode pegar o peso da embalagem e pegar o peso de um cheio. Vamos fazer isso? Vamos fazer isso. Ó, pra gente fazer a conta bem legal, peguei uma embalagem fechada de V-Energy. E essa embalagem fechada de V-Energy pesa exatamente 107,23 gramas. Anota esse número aí, 107,23. E aqui, ó, a embalagem vazia, vazia. Ela pesa 60,56. Então, 107,23 menos 60,56, nós temos 46,67 gramas de produto. Eu utilizei 1,5 dividido por 1,5, eu tenho 31 pneus que dá para fazer. Uma embalagem dessa faz em média 30, vamos por 30, que é o número redondo, 30 pneus dividido por 4 não vai dar número redondo, mas 7 carros e meio, 7 carros e uma moto você faz com a embalagem. Quanto está custando hoje o V-Energy? Vou descobrir aqui quanto está custando hoje, no dia de hoje, que é 6 de outubro de 2021. Hoje uma embalagem de V-Energy está custando aproximadamente, vamos lá, R$160. R$160 dividido por 7 carros, você vai gastar R$23 aproximadamente para cada carro que você fizer. R$23 será o custo do V-Energy para aplicar nos 4 pneus de um carro, pneus como esse, pneus normais. Se for um carro off-road, um pneu muito grande, pode gastar um pouquinho mais. Então eu queria mostrar a aplicação e queria compartilhar com vocês aí a média do custo. E agora nós temos um pneu inteiro aplicado para a gente acompanhar. E aí, o que você está achando? Você acha que vale a pena? Faz sentido vitrificar também o pneu? Vamos olhar de novo lá na frente como é que ficou o pneu que nós estamos aí acompanhando um meio a meio, né? Olha que bonito que tá. Eu não apliquei nenhum pretinho, nem vou aplicar em todo esse período. Eu quero poder ver com vocês quanto tempo rodando com o carro, usando o carro normalmente, é possível ficar no pneu desse jeito. Fechou? Descobrimos o custo, descobrimos quanto, como aplicar e vamos acompanhar. Fazem 45 dias, daqui mais 45 dias eu faço outro vídeo. Com 90 dias nós vamos ter uma base bem legal para poder acompanhar, certo? Agradeço de coração a você que assistiu até o final. Se gostou do vídeo, compartilha. Estamos descobrindo juntos, testando juntos, para ver se faz sentido ou não. Poderia não ter gostado, mas eu gostei e eu acho que vale a pena. Por isso apliquei no traseiro, vamos ver de novo, comparar com os demais, vai ser super legal. Obrigado de coração a você que assistiu até o final. Gostou demais do vídeo? Compartilha com a galera, se inscreve no canal, curte, dá aquela moral, deixa o seu comentário. Vamos interagir que isso é bem legal. Fechado? Obrigado, galera do Brilho. Vamos nessa, um abraço e até o próximo vídeo. Fui!